care about the others. You set my world on fire. You're my heart's desire. I just wanna love you, just wanna hold you, just wanna be with you till we grow old. Please tell me you'll stay or take me away. I want you for myself every single day. You set my world on fire. You set my world on fire. I don't know what I'd do without you. You make me smile. What is it that you do? I just wanna love you, just wanna hold you, just wanna be with you till we grow old. Please tell me you'll stay or take me away. I want you for myself every single day. You set my world on fire. You set my world on fire. I just want you. I just need you. I don't know what it is you do. I just want you. I just need you. I don't know what it is you do. Oi, meus amores, tudo bom com vocês? Gente, como vocês perceberam, o grande dia da festa chegou. E a correria chegou junto, gente. Porque desde as 6 horas da manhã, estamos aí na correria para deixar tudo organizado, para deixar tudo lindo para essa festa. Gente, o Reginaldo, ele de manhã, ele que foi pro salão lá pro clube da bebê, e ele gravou para vocês os preparativos, como vocês viram aí no começo do vídeo. Eu fiquei aqui em casa para mim tomar banho, eu lavei meu cabelo, eu dei banho na Laurinha também, deixei ela pronta, aí a gente tomou café, e aí começou a chegar, gente. A cabeleireira chegou aqui na casa da minha mãe por volta das 9 horas da manhã, e ela fez o meu cabelo, olha só. Eu optei, gente, pra festa, deixar meu cabelo liso. Por conta do meu vestido. Como meu vestido, ele tem um detalhe aqui no pescoço, aí eu não queria fazer o cabelo cacheado, sabe? Então eu optei por ele liso, assim, ó. Todo escorrido, pra me poder mexer, olha só. Do jeito que eu gosto, olha só como ficou. E aí, depois disso, as cabeleireiras, elas ficaram aqui. Veio duas, eu vou mostrá-las pra vocês. É a Pamela e a irmã dela. E elas, gente, arrumaram a minha avó. Elas arrumaram a minha mãe também. E arrumaram a Cacá e também a Prigama. Que pra quem não sabe, a Prigama e o Bá, eles vieram pra nossa festa de 1 milhão de inscritos. Eles trouxeram também a Sofia, a princesa Sofia linda. E também vieram com um amigo deles. Depois eu vou estar mostrando eles pra vocês. Mas então, aí arrumaram o cabelo da Pri também. E aí depois chegou a linda Gabi, que veio fazer a minha maquiagem. Gente, olha essa make, que arraso. Gente, eu tô apaixonada, olha só. Ai, eu tô me achando. Gente, eu tô muito feliz com esse dia. Tô muito feliz também por ter dado tudo certo. Eu vou lá fora agora filmar pra vocês como que tá a área da minha avó. Porque a área da minha avó, gente, virou um centro de beleza, né? Um salão, um mega salão de beleza que tá todo mundo lá se arrumando. E eu vou lá mostrar pra vocês agora todos os preparativos. Olha, gente, aqui fora minha maquiagem ficou até mais bonita, ó. Tô me achando, gente, tô me achando. Olha só o jeito que tá essa área aqui de mulherada, tudo querendo ficar bonita. E aí eu vou começar mostrando, então, aqui pelo cabelo, né? Porque a maquiadora aqui, ela tá fazendo a maquiagem da Pri, então vamos começar aqui primeiro. Essa daqui é a responsável dos nossos cabelos lindos, que é a Pamela. Da oi, Pamela. Gente. E essa daqui é a Patrícia, oi, irmã dela, que também ajudou e ajudou a fazer o cabelo de todo mundo. E agora, aqui desse lado, está a Dona Sônia e a Dona Carlinda, que também já fizeram os cabelos, estão lindas. E aqui minha mãe, dá oi, mãe. Oi. Já fez o cabelo, tá lindona. Gostou do dia? Gostei. De beleza? Foi bom. Foi bom. E aqui a Dona Carlinda, que fez até a sobrancelha, gente. Olha só que linda. Vira, vó, pra eles verem seus cachinhos. Olha só, gente.
Ela fez caixinhas no Babyliss, olha só que lindo. E ela pediu pra fazer caixinha, porque ela disse que queria um volume a mais no cabelo hoje, né? A Cacá tá aqui também, toda lindona já, deixa eu mostrar. Fiz os meus cachinhos também. Fez cachinhos também, pra ficar com o cabelo volumoso. Só falta make. Só falta make também. E aqui tá a Pri, dá oi Pri, rapidinho. Oi. Tá fazendo a make dela. E aqui é a Gabi. Gabi, vamos dar um oizinho aqui rapidinho. A Gabi lindona que fez a nossa make. Parabéns pelo seu trabalho, viu? Obrigada. Talento maravilhoso, gente. Muito lindo, ó. Agora vai terminar da Pri. Agora então, quero aproveitar para falar para vocês que todos os contatos da Pâmela, do salão da Pâmela e os contatos também da Gabi, que é maquiadora, eu vou deixar tudo aqui na descrição do vídeo, porque você que mora aqui na região e você quer fazer seu cabelo, fazer progressiva, fazer penteado, gente, entre em contato com a Pâmela, vá até o salão dela que você vai ser muito bem atendida. E com a Gabi também, eu tenho certeza que se você quiser se maquiar, uma maquiagem profissional, entre em contato com a Gabi também, que ela faz um trabalho maravilhoso, muito lindo, com muita dedicação e carinho, tá bom, gente? Entre em contato com elas. E você que não mora aqui na região, mas você quer acompanhar o trabalho delas, sigam elas no Instagram, eu vou deixar o link aqui na descrição do vídeo pra vocês poderem estar seguindo o Instagram delas, pra você estar por dentro de todo o trabalho delas, tá bom? E também, gente, eu quero agradecer de coração a todos os patrocinadores dessa festa, gente. Muito obrigado. Hoje a gente vai estar mostrando pra vocês os patrocinadores, que é o DJ, que vai ser o DJ Negro. Eu vou deixar os contatos do DJ Negro aqui também na descrição do vídeo. Eu quero estar agradecendo também ao Brunão Eventos, que é o que tá fazendo toda a decoração da nossa festa. E também ao Xerife Salgado, gente, que cuidou com todos os salgadinhos, foi o que disponibilizou todos os salgadinhos da festa, é da empresa Xerife Salgados, que é daqui de Rancharia também. Então vou deixar todos os contatos deles aqui na descrição do vídeo, todos os patrocinadores. Muito obrigada por fazer parte desse sonho. A Rosa Shock Jeans também é um dos patrocinadores desse evento, vou deixar o link aqui na descrição do vídeo também. E a construtora Construforte também é patrocinadora da nossa festa de 1 milhão de inscritos, tá bom? Muito obrigada a todos vocês. E agora, gente, eu quero mostrar pra vocês aqui, ó, que eu coloquei a nossa roupa aqui no sofá pra ficar mais fácil pra hora que a gente for vestir. E o Reginaldo, ele saiu com a Laurinha, porque como eu tava me maquiando, não tinha como eu ficar com ela. Então ele foi dar uma volta com ela, ele foi lá resolver algumas coisas na bebê, e aí levou ela também. Então a hora que ela chegar com ele, como eu já dei banho nela, aí eu já vou vestir a roupa nela pra ela ficar pronta. Agora já passou do meio-dia, a festa começa daqui a pouquinho e a ansiedade está a mil. Chegamos aqui na festa, só que antes de ir lá mostrar pra vocês a decoração, o pessoal, eu vou começar pela comida, né, gente? Porque a melhor parte de uma festa é a comida. Então, vou mostrar pra vocês aqui, ó, que a Diana, ela tá arrumando aqui os pratos pra servir o pessoal, ó. Ela organiza tudo bonitinho e vou mostrar pra vocês, então, as comidas. Aqui, gente, tem mini cheeseburger. Eu vou abrir aqui pra mostrar pra vocês. Olha só. São mini cheeseburger, olha só que lindos e deliciosos. Olha só a quantidade. Então, esses aqui são os mini cheeseburger, tá? Aqui são salgadinhos tradicionais mesmo. Tem kibe, tem coxinha, tem bolinha de queijo, tem roladinho de salsicha, tem roladinho de bacon. Então tem muito salgado aqui nesse outro isopor. E nesse daqui são esfirrinhas de carne. Olha só que lindas esfirrinhas. Linda, né? E aqui as bandejas a gente tá arrumando assim, ó. A Diana tá organizando, ó. Palitinho pra ficar bem bonito. E aí, gente, todos os refrigerantes e suco tá sendo servido com jarra, que é pra ficar mais bonito, tá? Agora eu vou lá dentro então mostrar pra vocês como que ficou a nossa festa. Tem até banda de pagode, hein? Oi, meus amores, tudo bom com vocês? Olha aqui, ó, até abri um pouquinho porque tá calor pra caramba. Eu não vou aguentar, né? Ficar assim, né? Eu nem mostrei nosso look, irmão. Deixa eu mostrar seu look. Olha o Reginaldo, todo gatão. E hoje eu vou dançar pra caramba, entendeu? E vou curtir, né? Porque... bastante. Bom, a gente merece, né, mano? Não, nós merecemos. Você viu como que a Anne tá linda, eu, gente? Olha. Vira, mano. Mostra você, segura o celular pra mim pra você mostrar. Mostra por aqui. Gente, olha a maquiagem dela. Quem que fez a maquiagem sua, Anne? Foi a Gabriela, já divulguei ela pra vocês. Olha. Nossa, meu Deus do céu, ó. Tá arrasando, hein? Gente, olha, olha a decoração, gente. Eu vou lá mostrar a decoração pro pessoal agora. Bem aqui na entrada, a gente tem a mesa de drink. Olha só que mesa linda pro pessoal que gosta de beber um drink. Olha só que lindo. Olha só que legal. Aí as mesas a gente intercalou branco com vermelho. Olha só como ficou lindo. Aqui tem um cortinado enorme que pega desde a ponta
até lá no final, todo vermelho com branco, olha só. E aí eu vou lá mostrar pra vocês a mesa. A gente fez até pista de dança, gente. Olha a pista de dança. Ó. E ali tem a banda de pagode. E a nossa mesa ficou assim, olha o banner, olha todos os detalhes, gente. Olha que coisa mais linda. Salve! É nóis, vamos assim, hein? Eu vim aqui na cozinha pra me conseguir falar pra vocês. Quem lembra no começo do vídeo que eu falei que o patrocinador da festa foi o Xerife Salgado também? Então, todos os salgados que estão sendo servidos na festa foi disponibilizado pela empresa Xerife Salgado. Então eu vou deixar todos os contatos deles aqui na descrição do vídeo, pra você estar conhecendo, pra você estar seguindo nas redes sociais. E você que mora aqui na região, você pode estar contratando para sua festa. Eu tenho certeza que vocês não vão se arrepender, porque o salgado é uma delícia, de qualidade, e eles têm compromisso e preço justo, viu? Bravo!